Bom, pessoal, estamos com uma antera aqui, ó, TS700A, é uma caixa ativa. O dono reclamou que já foi em 4 assistência técnica e nunca prestou. Aí, beleza. Tava olhando aqui, ó, o cooler já tá ruim, o ventilador. Olha a situação, olha a solda. Marcado na placa, negócio simples. Olha aqui, foi em 4, diz ele, né? Tô falando que falou. Não trocou nenhum resistor do pré aqui, ó. A caixa, tá? Mas tem que trocar, né? Esse aqui, pelo amor de Deus, tá medindo, tá? Mas, pô, troca, né? Sujeira. Limpa, né? Ó, mexeu aqui no. O transistor, o MOSFET para multi. Tá caçando defeito, né? Olha as soldas aqui do, da placa excitadora para saída. Na saída, aqueceu demais, né? Quebraram aqui, ó. Soltou a trilha, uma trilha grossa dessa daqui, ó. Não é para soltar, né? Saída é original ainda, provavelmente tá boa. Fora as das soldas, vocês não viram. Mas vamos lá, por baixo aqui, ó. Tô te falando aqui o provável problema. Olha a porqueira do serviço, ó. Não limpa a placa. Já trocou os transistores aí. Capacitor, ó. Tudo, já vê que tá aquecido. Ninguém trocou. Não sei se foi realmente 4, tá? Mas não trocou. Ele tá dizendo que foi 4. É de uma igreja, é um pastor, então tô confiando no que ele fala, tá? E já queimou falante. Vários falantes. Então por que queimou o falante? Essa... provável, né? Pelo que ele fala lá. Ela tem duplo par diferencial. E você pode ver que não tem ajuste nem de bias e não tem ajuste de 0 volts. Então o ajuste tem que ser feito na placa. O 0 volts, ele é ajustado no par diferencial aqui, ó. Que tem aqui um esqueminha dela aqui, ó. São esses transistores aqui, ó. Q4, Q6... Q5 e Q7. Então ajuste aí. Caso ganho, pra dar o 0 volts. Isso aí, meu, tem que ter conhecimento aí. Então, olhando, já vi que. O que que trocaram? Trocaram o Q6 e o Q7, que é um NPN e PNP. E até lote é diferente. Mas não é nem um lote, tem que ser o ganho. Como ficou um par de cada aqui, ó, um NPN e PNP. Eu vou, se o cliente aprovar o orçamento, é lógico, né? Eu vou medir o ganho do que tá aqui e procurar um par aqui, né? Um outro transistor que deu o par com ele. O HFE igual. Então, esse é um detalhe. Bias eu vou ver depois. Mas bias provavelmente já tá certo. Mas, você vê, né? Serviço bem mal feito. Uma caixa boa. Opa, né? A danteira, o pessoal gosta. Mas pode ver, defeito em todas as partes, ó. Ó, fio aquecido, fio quebrado aqui, ó. Ó, aqui também na placa, ó. Olha que servicinho porco, né? Por baixo ou por cima. Você aperta, ó. Tudo solto aqui já, assim, soltou a trilha. Não vai dar pra ver na filmagem aqui, eu acho. Ó, a trilha aqui tá solta. É, na filmagem apertando aqui, não... ó, lá, tá vendo? Solto, ó. Então, um serviço bem mal feito, mas o problema é que não conseguiu nem achar o defeito. O coitado do cliente aqui já ia pegar a caixa e arrancar o amplificador e usar como passivo. Eu falei, não, a gente dá uma olhada assim, ele viu, né, a gente aí na internet, que é da cidade aqui, resolveu trazer. Falei, pode ficar tranquilo que vai ficar boa, essa aqui não tem uma caixa boa, não tem como dar problema. Então, junta tudo, né, cooler ruim. Serviço mal executado, né, ó, olha a solda, né, tudo feio, aí fala que não presta, que aí já queimou dois falantes, teve prejuízo, o cara falou que não tem mais jeito, que é assim mesmo, não é assim mesmo, né, o pessoal conhece, tem que ver se a parte térmica tá funcionando, ó. Tem que fazer os testes gerais aí, então fica esse vídeo, não sei se vai ter, ó a sujeira, né, nem aparece, né, aí eu vi a etiqueta ali, não vou mostrar o nome não, deixa eu ver se eu consigo tampar, que eu não quero
Essa propaganda falsa aí. É, ó. O ano 2022 e o mês 10, né? Recente. Nunca prestou, diz ele. Então, postar esse vídeo aí. Caso o cliente aprove o orçamento, a gente vai mostrar como é que vai ficar a caixa. Ah, e lembrando que ele não trouxe alto-falante. A caixa tá sem alto-falante ali. Então, dependendo, eu vou testar ela numa caixa minha, ver se tem um falante para colocar. Ou se ele me traz o falante pra gente testar o falante também. Então, vamos aguardar esse vídeo aí, essa aprovação, pra gente fazer o vídeo aí. Então, até mais.